Oi, eu sou a Erika e nesse review de hoje vai ser um unboxing com review da minha capinha para o Nintendo Switch. Eu estou muito ansiosa para abrir e vamos abrir junto aqui nesse vídeo. Vamos ver como é que é, que eu também tô ansioso para ver como é que é isso, porque quem escolheu foi ela. O Rodrigo ainda não viu, né? Não, ainda não vi, ela já viu. Ó, o pacote é todo aquele... veio bem, sabe? É. Bem embrulhado naquele... Aquele plástico bolho. É. Ah, olha! Nossa! Não acredito! Ó, bonito, hein? E aí, a gente já mostra aqui, mostra mais... vamos mostrar mais depois, a gente detalhado. Vai mais detalhado, né? Agora, olha. Vamos lá então, vamos mudar de câmera a posição. Então aqui. Ele vem aqui nesse saquinho, né? E eu gostei bastante do material, ó. Vou mostrar aqui de pertinho. Ele é macio ao toque, ó, parece ser resistente, né? Tem dois zíperes aqui, ó. E vamos lá abrir. Ah, uma coisa que eu não falei é que ele vem com acessórios, hein? Vamos ver se tá tudo aqui, vamos conferir. Lembrando que o link vai estar na descrição deste vídeo. Ah, e lembrando que eu escolhi esse rosinha aqui, mas tem muitas outras cores, hein? Olha lá no link e consulte vocês aí. Tenho certeza que vai ter uma cor que vai agradar vocês. Ah, deixa eu ver aqui. Nossa, veio bastante coisa, né? Eu acho que tá tudo aqui, hein? Vou mostrar pra vocês. Ó, aqui por dentro. Ele é... Ai, como é que fala? Forradinho? Tem essa telinha aqui pra colocar coisa. Colocar o carregador, né? Tem esse daqui, essa parte aqui, dá pra colocar 10 joguinhos aqui. E vamos ver aqui os acessórios. Ele vem com essa capinha aqui, ó, transparente, que é pra você colocar na parte de trás e colocar nos controles, ó, transparente. E vem com a película, comprei uma película. E vem com os paninhos, né, pra colar a película. E também vem com esse daqui que eu achei muito fofinho, que é da cor da capinha, né? Ele combina com a capinha. Esses botãozinhos aqui, é protetor de botão que fala? Será? Ó, rosinha e branquinho, ó, de patinha. Olha que bonitinho. Ah, e vem com a alça aqui também, uma alça de mão aqui, ó, pra colocar aqui. Deixa eu ver. Aqui, ó. Fica bem mais fácil transportar assim, né? Olha, eu gostei, hein? Gostei bastante. Aprovado. Ah, então eu vou mostrar como ficou. Vou colar a película, vou colocar esses protetores e vocês vão comprar. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou no meu Nintendo. Ó, vou mostrar aqui de pertinho. Eu gostei bastante. Essa capinha aqui, ela é rígida, né? Então, se porventura você derrubar, eu acho que vai trincar. Mas, pelo menos protege o videogame. Eu gostei bastante, gostei da película. Ah, e esses acessórios aqui, eu coloquei um rosa e um branco. Mas dá pra você colocar dois rosa, um branco, né? E eu gostei bastante. Gostei bastante também do preço, né? Porque eu comprei todo esse kit... por um valor, então se eu comprar separado, eu acho com certeza que ia ficar mais caro, né? Gostei bastante do material da capinha. Eu acho que ficou bem bonito. Lembrando que se você quiser comprar, o link vai estar na descrição desse vídeo. Ó, como é que ele fica. Encaixou certinho, ó, na capinha. Agora eu vou fechar. Aí. Então é isso, espero que vocês tenham gostado de mais um review e até mais. Tchau!